sauce, Kermit the Frog, margaritas? Yeah, I heard she got a man, homie. Yeah. Rafael, essa aí é a nova MT do Rafael, ele trocou pela nova, né? Tinha outra, também fez o trabalho conosco, mas aí eu fazia na nova dele agora, né, parceiro? Vamos lá, né? Ouve aí. Pode ligar aí. Ainda tá original. É, mas... Rafael, pode tirar aí. Por esse lado é melhor. É, parceiro. Agora a bicha vai arrancar. É isso aí. Valeu, meu. Obrigado pela confiança aí. Valeu. The Frog, margaritas? Yeah, I heard she got a man, homie. Yeah. Yeah.